Começa agora o programa Porto Alegre da Inovação e da Igualdade. O sorriso é uma das marcas de Manuela. E ela é mesmo bem-humorada. Mas não se engane, Manuela não sorri o tempo todo. Ela sabe que tem muita gente em sua volta que não pode sorrir. Na prefeitura, Manuela vai tratar dos problemas da cidade com a seriedade que eles merecem. Porque o sorriso que importa de verdade é o das pessoas que ganham uma vida mais digna. É o sorriso das crianças com boa educação, dos trabalhadores com boa saúde, dos moradores de uma cidade segura e igualitária. Manuela quer sorrir ao lado dessas pessoas. No dia 7 de outubro, vote na seriedade do compromisso. Vote na esperança do sorriso. Vote Manuela. Porto Alegre. Índice de roubos de carro, 35% maior que o Rio, 22% maior que São Paulo. Jovens vítimas de homicídio, proporcionalmente maior que o Rio. Por que será que Porto Alegre está menos segura que as maiores metrópoles do país? Ter uma cidade mais segura é um desejo que une todos os porto-alegrenses. Nas últimas décadas, como nossa vida mudou. Cercas elétricas, portões de aço, câmeras de vigilância. O cidadão tenta se proteger por conta própria. Agora, imagine uma cidade onde todos protegem a todos. Manuela sempre trabalhou pela igualdade. Incluiu no Plano Nacional da Educação o direito à creche e pré-escola para crianças com até 5 anos. Fez o projeto de lei da igualdade salarial entre homens e mulheres. E o projeto de lei da área protegida, que aumenta a pena para crimes próximos a escolas e hospitais. Chegou a hora de Porto Alegre ter uma prefeita que trabalhe pela inovação e igualdade. O mundo mudou. As leis no Brasil mudaram. Hoje, municípios também são responsáveis pela segurança pública. Existem bons exemplos de municípios que não se omitem na segurança. Em Diadema, no estado de São Paulo, a ação da prefeitura diminuiu os homicídios em 54%. Canoas, aqui do lado, tem um exemplo que gosto de citar, o bairro Guajuviras, que era o mais violento do estado. A prefeitura trabalhou com o governo federal e diminuiu 73% o número de homicídios. O governo federal, através de programas do Ministério da Justiça, disponibiliza verbas para prefeituras desenvolverem projetos na área de segurança. Mas a prefeitura de Porto Alegre não aproveita isso porque não tem bons projetos. Isso não pode continuar. Cidade Inteligente trabalha unida pela segurança pública. O que se vê hoje nos debates é o prefeito jogando toda a responsabilidade no governo do estado. Uma briga política que prejudica todos os porto-alegrenses. A prefeitura pode, sim, fazer muito pela segurança. Hoje, pardais servem apenas para multar. Vamos usar tecnologia, interligando câmeras e pardais, fazer o cercamento eletrônico da cidade. Essa é uma medida inovadora e possível, que ajuda a prevenir roubos de carros. Iluminar melhor ruas, praças e parques também é segurança. Vou garantir um guarda municipal no entorno de cada escola do município. Isso é possível fazer. Porto Alegre tem 836 guardas municipais e 96 escolas da prefeitura. É sim possível colocar um guarda no entorno de cada escola municipal. Mais segurança para as crianças, mais tranquilidade para os pais. Eu quero levar para a prefeitura essa nova mentalidade, sintonizada com o nosso tempo. Juntos, com inovação, tratando todos os bairros e vilas com igualdade, vamos fazer de Porto Alegre uma cidade mais segura. Conto contigo e peço o teu voto. Chegou a hora que a gente esperou. Levanta Porto Alegre, que o sol já levantou. Tem uma nova ideia, uma energia no ar. De
que soma nossa força pra gente brilhar. Manu, Manu, Manuela, chegou a inovação, chegou a hora dela. Manu, Manu, Manuela, chegou a igualdade, chegou a hora dela. Chegou a hora da gente junto, tá mais do que na hora de mudar de assunto. Manu, Manu, Manuela, chegou a nossa hora, chegou a hora dela. Manu, Manu, Manuela, agora é 6:05, prefeita Manuela.